TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. TVC agora. E aí, Rudi? E aí, minha gente, tudo bem? Muito prazer, eu sou o Rudinei Veira. A partir de agora está começando o seu TVC agora na sua TVC HD, canal 13.1, notícia, informação, participação, interação, tudo que você gosta em um só lugar é aqui, ó, na sua TVC HD, canal 13.1. Vem com a gente porque você sabe que aqui o jornalismo é diferenciado, fala a linguagem do povo, conversa diretamente com você e, obviamente, também traz um pouco de alegria e animação nesta semana que vem começando. Faz o seguinte, fica por aí, não desgruda, porque a partir de agora tudo que aconteceu no final de semana e o que é relevante, o que impacta o seu dia a dia, você fica sabendo aqui no seu TVC agora. Destaque agora da minha queridíssima Tati Simon. Oi, Rudi, bom dia para você, bom dia a todos. Daqui a pouco aqui no TVC agora, reportagem sobre planejamento financeiro. Como é que está a economia dentro de casa? Como é que você entrou em 2022? No vermelho, com conta atrasada, ou tudo no azul, com tudo em dia? Já, já, no TVC agora. Tati Simon, muito obrigado. E não para por aí não, viu, minha gente? Tem destaque agora da Dai Oliveira, nossa patrulheira. Olá, Rudi, bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC agora. Hoje eu trago informações sobre a primeira vacinação para crianças de 5 a 11 anos de idade contra a Covid-19 aqui em Três Lagoas. Já, já no TVC agora. Infelizmente, acabou registrando mais uma morte por influenza. Diversas cidades do estado reforçaram medidas de biossegurança para conter o avanço da nova variante do coronavírus e também, aliás, o Omicron e também da influenza H3N2. Carnaval em Três Lagoas, agora sim é oficial, foi cancelado. E setor policial também, final de semana, teve muita ação, hein? Após perseguição, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 30 quilos de drogas. Tudo isso e muito mais para você no seu TVC agora, que tem notícia, tem informação, tem participação, interação. E eu conto com você a partir de agora, ok? facebook.com/culturaTVC, estamos transmitindo simultaneamente também pelas nossas redes sociais. facebook.com/culturaTVC e também facebook.com/JPNews. E não esquece de me seguir também lá no Instagram, minha gente. Estou sempre conectado, sempre aguardando o seu contato, sempre batendo papo com a galera. Instagram é @RudineiVeira, ou se você preferir, vai lá na pasta de busca, né, na parte de busca, e digita lá @RudineiVeira que você vai me encontrar. E adiciona lá, me segue para a gente poder bater um papo também através das redes sociais. E não esquece, tá, minha gente? Estamos ao vivo pela sua Cultura FM 106,5, e se você quiser mandar mensagem para cá, fique à vontade. 992344539, 992344539. Lembrando que daqui a pouco a nossa querida Mari Verdan já vem participando ao vivo junto com a gente também, mostrando a foto da galera que manda para cá via WhatsApp. Então mande sua foto, mande sua mensagem, mande seu áudio, participe junto com a gente. Nosso canal direto de comunicação é o nosso WhatsApp, 992344539, ok? Gente, no último sábado teve início a primeira vacinação contra a Covid-19 em crianças de 5 a 11 anos de idade com comorbidades. A Dai Oliveira esteve no local da vacinação, acompanhou tudo como que foi e traz a reportagem para a gente a partir de agora. A vacinação foi na clínica da criança das 8 às 6 da tarde. Logo ao chegarem, os pais já eram atendidos pelos profissionais da saúde para apresentação de documentação e checagem para as orientações necessárias. Quando chegamos, Abigail havia acabado de ser vacinada. Os pais foram logo cedo, porque acreditam na vacina como a melhor forma de proteção contra a Covid-19. Para mim, a minha premissa é, eu vou ter mais medo da doença ou do remédio. Para nós, principalmente, pais de criança com deficiência, a pandemia foi muito difícil, porque eles ficaram sem terapias. No caso, né, da minha filha Abigail, ela teve um atraso bem grande por causa disso. Então, a vacina é a esperança de, né, da vida voltar ao normal,
dela poder voltar a se desenvolver. Então, para mim, não tem por que ter medo. Neste primeiro ato de vacinação aqui em Três Lagoas, para crianças de 5 a 11 anos de idade, o Ministério da Saúde liberou 630 doses da fabricante Pfizer. Após serem vacinadas neste sábado, as crianças ficavam cerca de 20 minutos em observação para prevenir contra possíveis reações adversas e instantâneas à vacina. Para a criançada não ficar muito entediada, profissionais reservaram um espaço para que elas brincassem após a aplicação da vacina. Enquanto isso, profissionais da saúde ficavam atentos ao comportamento de cada criança imunizada, a caso alguma tivesse reação à vacina, que fosse necessário cuidados imediatos. Mas reagiram tranquilas, enquanto pintavam o rosto de uma figura à escolha delas. Rony escolheu um leão e disse que, mesmo com medo da vacina no início, ele se sente mais protegido e confiante. Rony, você sentiu medo de tomar vacina ou não? Eu senti um pouquinho. Você acha que está mais protegido contra essa doença chata? Sim. Está bem confiante agora? O Joaquim preferiu não pintar o rosto, ficou sentadinho e quietinho, após receber uma picadinha de agulha no braço. Mas disse que se sente muito mais protegido. Joaquim, ficou com medo ou não ficou? Mais ou menos. Mas você acha que é o melhor caminho? Você está mais protegido contra essa doença chata? Eu acho que eu tô. Confia na vacina também? Eu confio. E quem confia muito mais na vacina é a mamãe, Priscila, que não pensou duas vezes para levar o filhão até a clínica da criança no último sábado para ser vacinado. Eu sou muito tranquila em relação a isso. Eu acredito sim na vacina. Eu tomei minha terceira dose, todos lá em casa foram imunizados. Então eu acredito na importância da vacina. Infelizmente nós perdemos alguns parentes pelo Covid. Então assim, é algo que nos assustou muito. Então realmente eu acho que a nossa fé, a nossa esperança é que essa vacina realmente dê resultado, como, né, a gente não foi lá em casa, quem se vacinou não pegou Covid, então assim, eu acredito que a vacina realmente tem efeito. E por isso que eu trouxe ele e realmente falo para todos os pais, tragam seus filhos, porque é a única esperança que a gente tem, né? A vacina aplicada nas crianças é identificada por um frasco de cor laranja, que contém apenas uma dose de 0,2 miligramas, produzido pelo laboratório Pfizer, que é recomendada pelo Ministério da Saúde para atender a imunização da faixa etária. Antes da aplicação, a enfermeira explica a diferença aos pais ou responsável pela criança. O nosso adulto é 0,3, o da criança é só 0,2, tá? As principais reações consideradas normais da vacina são inchaço e vermelhidão no local da aplicação, febre, fadiga, dor de cabeça, calafrios, dor muscular e nas articulações. E em caso da criança apresentar dor repentina no peito, falta de ar ou palpitação após a vacina, ela deve ser levada ao médico. Silva reforça que não se preocupa. A preocupação mesmo é para evitar um diagnóstico positivo de sua filha para a Covid-19. A ciência está aí. Há quantos anos existem vacinas? A gente toma, os meus pais, os seus pais, todo mundo tomou vacina. Então, apesar da vacina do Covid ser nova, mas vacinas já tem, né, há tanto tempo, então para mim não tem muito sentido ter medo. Eu tenho mais medo da doença do que da vacina. Disse tudo essa mãe, né? Mas disse absolutamente tudo, né? Tem que temer mais o vírus que matou milhões de pessoas por todo o mundo do que o remédio que está se mostrando muito eficaz. Tem mostrado aí nos números que estão baixando. Infelizmente, a gente tem visto aí agora os números aumentando novamente porque final de ano tiveram muitas festas, muitas reuniões, aglomerações, troca de carinho, troca de afeto, mas também troca de vírus, né? Então, a prevenção ainda é o melhor remédio. Então, vamos voltar a se cuidar, vamos voltar a tomar todas as medidas de segurança para a gente continuar combatendo esse vírus aí que, infelizmente, continua trazendo muito medo, né, para a gente aqui no nosso... Vamos lá? Olha, infelizmente, Paranaíba registrou mais uma morte por H3N2. O município já representa ali 8,33% dos óbitos por influenza no estado.
Bom dia, Rudy. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E a Vigilância Epidemiológica confirmou nesta segunda-feira a segunda morte por influenza H3N2 aqui em Paranaíba. A vítima é um homem de 92 anos que morreu na última quinta-feira, dia 13 de janeiro. Atualmente, Paranaíba representa 8,33% dos óbitos por influenza no estado e são números que chamam a atenção e preocupam as autoridades de saúde aqui do município. Olha só, em 2021, houve o registro de 419 notificações de influenza, segundo dados do Boletim Epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde. De acordo com Jefferson Aparecido de Oliveira Palma, coordenador da Vigilância Epidemiológica aqui do município, ele destacou que houve um aumento da demanda nas unidades de saúde de pessoas apresentando síndrome gripal. Ainda também não há dados oficiais dos números de 2022 em relação à Covid-19 e também da influenza. Mas, conforme o enfermeiro, houve um aumento na procura no atendimento médico que acaba preocupando ainda mais a saúde aqui do nosso município. E, claro, as recomendações continuam como distanciamento social, uso de máscaras e também a pessoa está devidamente vacinada. Valeu, Alex. Obrigado. Tá aí, né, gente? Infelizmente, Paranaíba registrando mais uma morte por H3N2. Esse vírus que também é uma outra cepa da influenza que vem trazendo medo para todo mundo, né? Deixa eu conversar com a Day Oliveira, que ela vem justamente para reforçar que a vacinação contra a Covid-19 para crianças de 5 a 11 anos com comorbidades continua durante toda essa semana. Day, você que esteve no final de semana nesse mutirão que aconteceu para vacinar a criançada, pôde sentir de perto aí essa alegria das mães de poder vacinar os seus filhos, né? Mas vale o alerta porque essa alegria pode se estender, tanto que a vacinação durante a semana será ainda disponibilizada para a população, né? Vacinação das crianças. Bom dia. Oi, Rude. Bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC Agora. É isso mesmo, a vacinação continua, segue durante esta semana aqui em Três Lagoas para criança que tenha de 5 até 11 anos de idade com comorbidade. Quais são essas comorbidades? Doenças cardiovasculares, doenças pulmonares, hipertensão arterial, doenças pulmonares. Então, crianças diabéticas também podem receber a vacina. E há poucos minutos a Prefeitura aqui de Três Lagoas divulgou que crianças que convivam com algum familiar com aquela propensão, facilidade de desenvolver risco alto, né, para a evolução da Covid-19 também podem receber a vacina. Essa liberação, além das crianças com comorbidades, né, para crianças que convivam com familiares com esse risco de evolução da doença, é justamente, infelizmente, pela baixa adesão da vacinação neste final de semana. A princípio, como na matéria anterior nós vimos, 630 doses foram disponibilizadas pelo Ministério da Saúde. A Prefeitura esperava, né, que esse número cessasse ou que se chegasse muito próximo, né, para encerrar, mas continua disponível. No último sábado estive aqui, né, os pais que trouxeram seus filhos muito confiantes, alertando e chamando até mesmo outros pais para que confiem nesta forma de imunização contra os seus filhos, lembrando, né, como foi dito na matéria, que a vacina ela tem uma miligrama menor em relação à vacina de adulto. Todas as crianças que estiveram aqui, não se tem informação que alguma apresentou aquela reação, né, que preocupava os enfermeiros e médicos, né, profissionais da saúde. Todas ficaram aqui em observação por 20 minutos e as que receberão a vacina durante essa semana também vai seguir este mesmo método, o mesmo procedimento. O inchaço, a vermelhidão, febre, dores nas articulações e a dor no local onde acontece a aplicação da vacina são comuns. O problema é se a criança recebe a vacina e tem aquela dor no peito, né, uma falta de ar instantânea, mas graças a Deus nada aconteceu, né, todas seguem bem até o momento. Então é muito importante que os pais tragam os seus filhos, porque a gente está vendo um novo momento aqui em Três Lagoas em que os casos aumentam e as pessoas, né, tudo isso reflexo do final do ano passado. Então, como será o procedimento? A vacinação continua aqui na Clínica da Criança das 8 da manhã até as 4:30 da tarde. A pessoa vai chegar aqui,
vai encontrar a clínica da criança fechada, pode ser que acredite que não esteja acontecendo nada. Não tem aquela mesma estrutura daquela força-tarefa montada no sábado, mas a clínica da criança está de portas abertas. Fica fechada por conta do ar-condicionado. Então é só chegar aqui, tá? Para trazer a criança, tem que trazer a documentação do responsável legal, seja pai ou mãe ou responsável legal, maior de idade, documentação da criança. Se o maior responsável não puder comparecer, ele precisa preencher um termo de assentimento que está previsto, que está no site da Prefeitura de Três Lagoas. Basta preencher, uma pessoa traz a criança e ela recebe a vacina. Sem essa autorização, é impossível a criança ser vacinada. Então, repetindo o horário, das 8 da manhã até as 4h30 da tarde. A clínica da criança fica aqui na rua Egídio Tomé, no cruzamento com a rua Etelvino Custódio Queiroz. Eu volto com você, Rudi. As suas informações estão aí, então, em atenção, pais, mães, responsáveis de crianças de 5 a 11 anos de idade. A vacinação continua na clínica da criança, então você pode levar lá seu filho, sua filha, enfim, para ser vacinado, neto, sobrinho, desde que tenha a autorização dos pais, para tomar então a vacina. E olha, mais um dado bastante preocupante, viu? O aumento de casos de síndromes gripais na cidade também tem afetado quem lida diretamente com esses pacientes, os profissionais de saúde. Médicos, enfermeiros e técnicos em enfermagem que estão também sendo contaminados. O efeito disso é o risco de colapsar o sistema público de saúde, ou seja, não ter profissional suficiente para atender a população, porque os profissionais também precisam de cuidado muitas vezes. O surto de vírus gripais, como o novo coronavírus e o da influenza A, que já atingiu a mais de 530 moradores de Três Lagoas, também tem provocado outro efeito: o afastamento de profissionais da saúde que trabalham na linha de frente. Ao menos 30 profissionais, como médicos, enfermeiros e técnicos em enfermagem, que atendem nas unidades de saúde, nas clínicas públicas e na UPA de Três Lagoas, chegaram a ficar afastados na primeira quinzena de 2022. A secretária municipal de saúde, Helene Fúrio, admite: a ausência desses trabalhadores já compromete o sistema. Sim, compromete, compromete bastante. Nós temos unidades onde metade dos servidores foram afastados, então nós tivemos que fazer alguns remanejamentos de outros setores, médicos plantonistas, para atender nessas unidades, para que a gente não precisasse fechá-las. Profissionais do único hospital que atende pacientes do SUS na cidade, o Hospital Auxiliadora, também sente os impactos. 20 profissionais da linha de frente estão em quarentena desde a semana passada. Olha, hoje, no nosso último fechamento, eram mais de 30. Só que todos os dias esses números eles mudam. Mas hoje, nesse momento, nós temos especificamente 32 servidores afastados. De acordo com a própria secretária municipal de saúde, para minimizar prejuízos e evitar um colapso no sistema público de saúde, a administração municipal tem feito o remanejamento de trabalhadores do setor e contratações em casos mais específicos. Sim, na verdade, essas contratações, né, temporárias, de urgência e emergência, elas sempre existiram. Durante o ano passado, nós fizemos várias contratações no mês de dezembro e agora em janeiro também a gente continua com essas emergências. Então, nós usamos, né, dessas contratações temporárias para que a gente consiga manter todo o nosso serviço aí atendendo toda a população. Por outro lado, a administração municipal tranquiliza e reitera que no combate à proliferação dos vírus, periodicamente, os profissionais da saúde passam por testagens e são afastados ao apresentar qualquer sintoma característico, tanto da Covid-19 quanto da influenza H3N2. Olha, minha gente, a gente não pode esquecer que esses profissionais também são seres humanos. São pais, mães, irmãos, filhos, que estão correndo muito risco também de ser contaminados e também desenvolver os mesmos efeitos como qualquer outra pessoa. E o risco ainda é maior para esses profissionais, né? Porque estão tendo contato direto. Eu deixo aqui a minha solidariedade a esses trabalhadores, a esses seres humanos, cidadãos, amigos, colegas, né? E peço, logicamente, à população que tome consciência de que a gente estava num momento muito bom, muito, muito positivo contra a pandemia. De repente, a gente perdeu a mão, né? A gente perdeu o controle, a gente perdeu o cuidado e a gente está vendo os hospitais sendo novamente
ocupados por esses pacientes. A gente está vendo novamente alas que tinham sido fechadas e agora estão sendo reabertas por causa do número de pessoas positivadas e até mesmo desenvolvendo, aí entrando em estado mais grave por causa da doença. Então a gente estava vivendo um momento tão bom, tão bacana no final do ano passado. Infelizmente a gente começou 2022 com esse medo novamente pairando sobre nossas cabeças. Vamos continuar se cuidando para quem sabe assim a gente sim volte ao cenário que a gente estava vivendo, outubro, novembro, até o início de dezembro. Para que esse vírus não consiga nos dominar novamente. Ninguém quer voltar ao que a gente viveu, por exemplo, no início do ano passado, ao ano de 2020, que foi terrível. Mortes, número de mortes só aumentando, pessoas contaminadas só aumentando. A economia indo para o beleléu, indo para o ralo. A gente não quer voltar a isso. Então, não custa nada a gente continuar fazendo um esforço ainda maior, continuar fazendo alguns sacrifícios, mas os sacrifícios são apenas cuidados normais, que a gente já sabe. Não chega nem a ser sacrifício, porque muitos dessas medidas de segurança a gente já incorporou ao nosso dia a dia, ao nosso hábito. É o distanciamento, é o álcool em gel, a máscara. Esses são comportamentos que a gente já incorporou no nosso dia a dia. Então não é nenhum sacrifício mais, né? É só continuar tomando cuidado. E olha, deixa eu falar com você que está precisando também cuidar da sua saúde bucal. Quero falar agora para você da Oral Unique, minha gente. Presta atenção, tem um videozinho que eu gravei lá na Oral Unique, meu diretor? Se tiver, coloca para gente, por favor. Não tem problema, a gente espera, porque é o seguinte, eu recomendo para você essa clínica ampla, linda, estruturada, moderna, com atendimento humanizado, com tudo que há de mais moderno para atender você. E lembrando que a Oral Unique é referência em todo o Brasil, minha gente. E graças a Deus, ainda bem, Três Lagoas tem uma unidade da Oral Unique para atender você. Então vamos começar 2022 com a melhor qualidade de vida possível, cuidando de você, do seu bem-estar, da sua alegria, da sua saúde. Olha só. Qualidade de vida também passa pelo seu bem-estar. E para estar bem, o seu sorriso deve estar em dia. Para voltar a sorrir, a Oral Unique cuida de você do começo ao fim, oferecendo todos os tratamentos no mesmo lugar. Desde uma limpeza até implantes com a máxima qualidade e segurança. A Oral Unique conta com um time de especialistas pronto para te atender de uma maneira diferente, humanizada. Equipamentos modernos como raio-x panorâmico digital e até centro cirúrgico especializado. Por isso que eu escolhi a Oral Unique para cuidar do meu sorriso. E nós queremos cuidar de você também. Oral Unique Implantes. Você pode e merece melhor. É claro que você pode e merece o melhor com a Oral Unique. Gente, olha só, o primeiro passo tem que depender de você, tá bom? O primeiro passo, eu sempre falo, depende de você. Então faz o seguinte, anota esse número aqui, ó, 99994-0909. Esse número é o WhatsApp. Você vai salvar na sua agenda, vai mandar um recado agora mesmo para a Oral Unique, para o time da Oral Unique. Você vai ser atendido, vai marcar a sua avaliação. E essa avaliação é só um bate-papo, é uma troca de ideia, é entender o seu caso, por que que você perdeu o seu dente, como foi e, obviamente, avaliar qual que é o melhor tratamento para você, o que é mais indicado para o seu caso. Porque a gente sabe que cada caso é um caso e a Oral Unique entende isso. Então faça o seguinte, manda mensagem agora mesmo, fala com o Dr. Luiz Guilherme. Eu chamo de Gui, pode chamar também de Gui. Fala lá com o Dr. Gui que ele vai te atender do jeitinho que você merece, do jeito que você quer. Você vai ter o tratamento adequado, vai voltar a sorrir sem vergonha, sem medo. Mas para isso, o primeiro passo é agora. Depende de você mesmo. 99994-0909. Esse número de telefone é o WhatsApp. Não perde tempo. Mandam só um oi, que todos os atendentes irão responder você lá com maior rapidez possível, minha gente. É Oral Unique, Avenida Rosário Congro, 3160. WhatsApp, eu já te falei. Manda mensagem agora. Todo mundo tem zap, minha gente. Manda mensagem agora mesmo. Oral Unique, implantes com a máxima qualidade e total segurança, minha gente. É Oral Unique, por você, sempre o melhor. Você pode e merece o melhor. E olha, uma mulher acabou tendo a moto depredada e furtada pelo ex-companheiro. Que após um período de agressões e ameaças dentro do relacionamento, não aceitou o término e acabou partindo para a agressão física. E mesmo aí separados, ele passa muitos dias perseguindo a ex, ou seja, um inconformado. Vamos ver. No início da noite desse domingo, uma mulher de 38 anos procurou a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, para registrar um boletim de ocorrência contra o ex-convivente.
A vítima, que estava de plantão trabalhando na Avenida Egídio Tomé, na Rua Egídio Tomé, em uma transportadora, relatou que uma colega de serviço teria avistado o ex-convivente, o ex-namorado, quebrando a moto dela, que estava no estacionamento, colocando dentro de um carro e fugindo. A mulher ligou para a Polícia Militar para informar as características do veículo, um veículo Gol, daquele modelo quadrado, ano 1990, e informou aos policiais o possível paradeiro, mas nada foi encontrado. A mulher, na delegacia, relatou que já havia sido agredida e ameaçada pelo ex-convivente, que após o término do relacionamento, as perseguições continuaram, que há 30 dias o autor teria invadido a casa dela após pular o muro e começar a agredi-la na frente da filha dela, uma adolescente de 14 anos que acabou testemunhando tudo. O caso foi registrado como violência doméstica, dano, furto e também por perseguição. Agora, a Polícia Civil investiga o caso. A Delegacia de Atendimento à Mulher, a DAM, pretende convocar o rapaz para prestar esclarecimento e, quem sabe, aí conseguir reaver o bem da vítima, que foi subtraído pelo autor no início da noite de ontem. É um vacilão mesmo, né? Vem cá comigo, porque agora eu quero continuar no setor policial, conversar com a Dai Oliveira. Coloca a Dai para mim aqui, porque é o seguinte. Após perseguição, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 30 quilos de crack. Isso aconteceu em Bataguaçu. Dai Oliveira, informações para a gente, por favor. Oi, Rude, foi exatamente lá em Bataguaçu, na BR, tá? BR-267, no quilômetro 18. Tudo começou quando a Polícia Rodoviária Federal, que estava no local, deu ordem de parada para um motorista que conduzia um Renault Sandero. Ele não parou, ele fingiu que ia estacionar pouco mais à frente, mas neste momento ele fugiu, fazendo manobras, segundo informações policiais, muito perigosas e em alta velocidade. Mas os policiais, com toda a força tática, o perseguiram e ele acabou indo sentido à divisa com o estado de São Paulo, pegou a rodovia Raposo Tavares e nesta rodovia, em alta velocidade, acabou perdendo o controle e chocando o veículo contra a defensa metálica que está na BR. Neste momento, ele parou, ou a concessionária que presta socorro naquela rodovia foi acionada pelos próprios policiais e, neste momento, os policiais rodoviários federais encontraram exatamente 31 quilos e 100 gramas de crack e deram, então, ordem de parada, ordem de prisão, voz de prisão para o motorista, porque ele apresentava apenas escoriações leves após a batida, foi encaminhado juntamente com a droga e o veículo para a Delegacia de Polícia Civil da cidade mais próxima de Presidente Epitácio, no estado de São Paulo, que está distante de Três Lagoas, aí cerca de 200 quilômetros, pouco mais do que 200 quilômetros. Volto com você, Rudi. Ah, obrigado, parabéns à Polícia Rodoviária Federal. Só que é o seguinte, Dai, continua aqui ao vivo comigo, porque é o seguinte. Minha gente, a gente acabou de receber aqui a informação de um idoso que foi encontrado sem vida, né? Agora pela manhã. A Dai Oliveira faz o seguinte, vou contar com a Dai, ela deve ter ficado sem retorno ali. Vamos apurar essa informação. Acredito que a Dai vai entrar ao vivo daqui a pouco comigo, trazendo informações sobre esse caso. Um idoso de 83 anos, então, foi encontrado sem vida ali na Vila São Jorge. Ô, Mateuzinho, pode conversar já com a Dai e ela já pode ir se deslocando para lá, então. Foi na Vila São Jorge, mais precisamente ali na Avenida Baldomiro Leituga, na Vila São Jorge. Pode conversar com a Dai, então, e traz informações para a gente aí sobre essa situação que a polícia está atendendo nesse momento. Transporte de aplicativo, aí acabou um motorista, né, de aplicativo, acabou sendo assaltado. Uma mulher teria dividido a corrida com uma dupla, só que infelizmente ela não sabia que os dois eram criminosos. E aí, infelizmente, teve e a participação do motorista também, de aplicativo, também não foi descartada. Essa situação bastante complicada, quem traz as informações para a gente é o Alfredo Neto. Na noite de sábado, uma mulher acabou sendo assaltada após pegar um Uber, um carro de aplicativo. Ela teria contratado esse transporte de aplicativo e, ao chegar no local combinado, o carro estaria com dois ocupantes.
ela não achou ruim fazer a viagem compartilhada. Em um trecho ali próximo à Quinta da Lagoa, na zona leste de Três Lagoas, os dois ocupantes que estavam nesse transporte de aplicativo anunciaram o assalto e tomaram os pertences da mulher. Ela foi deixada em uma via escura e acabou correndo e pedindo socorro em uma pizzaria no bairro Jardim dos Ipês. A polícia militar foi chamada e fez rondas com a vítima, mas o carro do motorista de aplicativo e a dupla não foram localizados. O caso foi registrado na DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e a Polícia Civil investiga o caso. Na tentativa de identificar quem era o motorista do carro de aplicativo que fez o transporte, o porquê ele, testemunhando este furto, não ligou para a polícia ou passou as características da dupla que cometeu esse furto, será que eles não teriam envolvimentos, não seria aí um trio criminoso? E quem serão esses dois? E tentar reaver os bens subtraídos dessa vítima. Vamos para o intervalo e a gente volta já já, tá bom, meu povo? Não esquece de correr lá nas nossas redes sociais, facebook.com/culturatvc, e, logicamente, dar sua opinião, seu comentário, interaja com a gente. Ao longo do programa também nós vamos mostrando a sua foto aqui no nosso telão. Não esquece, nosso canal direto de comunicação é o WhatsApp 992344539. Manda a foto para cá. Vou para o intervalo e volto já já com muito mais para você. Não sai daí, não. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Volta às aulas com a Giga! Vai comprar material escolar? Na loja Giga é o lugar! Só na Giga você encontra a maior variedade em material escolar de toda a região! A lista completa em material escolar está na Giga! Tem mochilas, lápis de cor, cadernos, colas, canetas, tesouras e muito mais! Aqui na Giga você encontra as melhores marcas com os melhores preços! E ainda pode parcelar suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões! É isso mesmo! 12 vezes sem juros! Estamos de volta, meu povo, com o seu TVC Agora. É notícia, informação, é sua participação. Não esquece, estamos ao vivo pelo facebook.com/JPNews e também Cultura TVC. Vem aqui, minha gente, porque, olha, regras mais duras de biossegurança em diversas cidades aqui do estado do Mato Grosso do Sul estão sendo tomadas, estão sendo aplicadas a partir de agora, diante do avanço da influenza H3N2, dessa nova cepa do coronavírus, né, como a Omicron. E a Giovana Dalzacker vem ao vivo da Rádio CBN Campo Grande justamente para trazer informações sobre essa situação, né, Giovana? Porque o estado do Mato Grosso do Sul, a gente sempre fala que desde o início foi pioneiro na vacinação, inclusive também nas medidas de biossegurança, né? Bom dia. Bom dia, Rude. Exatamente. Infelizmente, o estado tem registrado novos casos, né, de Covid-19, um novo aumento de casos e também casos de gripe, de influenza H3N2. E em meio a esse aumento, então, algumas cidades decidiram voltar com essas medidas mais rígidas, né, de biossegurança, medidas de restrições. Ao menos 5 municípios aqui de Mato Grosso do Sul já retornaram, publicaram decretos que passaram a valer agora em janeiro. Em Itaporã, está proibida até o dia 31 de janeiro a realização de shows e de todos os tipos de eventos. Também festas de aniversário e encontros familiares podem ter no máximo 20 pessoas e o uso de máscara voltou a ser obrigatório em locais abertos.
As máscaras de proteção voltaram a ser obrigatórias também em Aparecida do Taboado, onde os estabelecimentos podem receber apenas metade da capacidade total de pessoas. As máscaras também voltaram na região sul do estado, em Antônio João e em Ponta Porã. Em Nova Andradina, foi determinada a proibição de eventos, shows, jantares, almoços com mais de 400 pessoas. E em Ribas do Rio Pardo, vale desde o dia 7 de janeiro toque de recolher no município. Então, em Três Lagoas e aqui em Campo Grande, a prefeitura descartou essas novas medidas de restrições ao comércio mesmo, com aumento expressivo aí de casos de Covid, também de mortes, né, e de casos de influenza. Rudy. Olha, obrigado. Logicamente, só deixando claro que os municípios têm autonomia para tomar essas decisões. A indicação do governo, o governo, pelo menos dentro do prosseguir, não teve nenhuma alteração, não realizou nenhuma alteração, né, em relação às restrições. Os municípios são livres e têm essa liberdade para tomar essas decisões, tanto que aqui em Três Lagoas as medidas de segurança permanecem as mesmas. Não tem toque de recolher, não existe nenhum tipo de restrição, apenas que houve uma pequena confusão, né, Giovana, em relação ao uso de máscaras, desde outubro do ano passado para cá, uso de máscara em locais públicos, né? Só que Três Lagoas, só para fazer um parênteses aqui, não aderiu a essa flexibilização. Então, mesmo em locais abertos, o uso de máscaras aqui em Três Lagoas permanece obrigatório. Giovana, muito obrigado pela sua participação. Obrigada, até mais. Abração, valeu. Está aí a Giovana Dalzac, direto da Rádio CBN Campo Grande, rádio que faz parte aqui do grupo RCN de Comunicação e, logicamente, tentando sempre trazer as informações que são pertinentes e que impactam o seu dia. A nossa equipe de reportagem realizou uma enquete no portal de notícias RCN67 questionando os internautas a respeito da saúde financeira deles. É, minha gente, dinheirinho, tem gente que tem sobrando e tem gente que todo final de mês fecha as contas ali no sufoco, isso quando não fecha no vermelho, né? Como será que o povo começou 2022? De acordo com a nossa enquete, mais de 70% disseram que carregaram dívidas do ano anterior para agora. Infelizmente, essa é a realidade de muitas famílias, é ou não é? A Tati Simon preparou uma reportagem e, inclusive, conversou com um assessor de investimentos que trará dicas de como organizar a casa para esse ano, ou seja, organizar as finanças da casa. Todo início de ano, é comum que a gente defina as metas a serem cumpridas ao longo dos próximos 12 meses. Organizar as contas e fazer um planejamento financeiro são os principais desejos de muitas famílias. Afinal, nada melhor do que começar um novo ciclo com saldo positivo e com planos de investimento para realizar um sonho, a troca de carro, sair do aluguel, a compra do primeiro imóvel, a viagem dos sonhos. Aliás, você começou 2022 no azul, sem nenhuma dívida pendurada? Ou no vermelho, carregando alguma conta do passado? Vermelho, né? É dívida antiga, né? É vermelho mesmo, entendeu? É, vermelho. Ai, para te falar a verdade, mais ou menos, viu? Mais pro vermelho do que pro azul. Tem mais do que agradecer, eu acho. É, mas tá... Mas tá difícil? Não, tá bom. Tá dando para levar, por enquanto tá bom. Vamos fechar 2022 no azul, é a expectativa? Vamos, se Deus quiser. Rapaz, eu comecei o ano assim, mais ou menos, meio, vou dizer no azul, né? Porque no vermelho não tá, tá no azul. Mas também não tá aquele azul. Tá aquele azul 100%, não, tá meio... Meio laranja. É, meio laranjado, é, com certeza. Mas pretende esse ano guardar um dinheiro, pagar as contas antigas? Ah, com certeza, né? Tem que quitar algumas contas, débitos antigos aí e chamar por Deus que consigo guardar pelo menos uma moedinha, né? Férias está chegando aí e chamar por Deus que consiga alcançar alguma meta, né? Melhor. Duas palavrinhas, velhas conhecidas do Três Lagoense, mas esquecidas na hora do vamos ver. Tô falando do planejamento financeiro. Eu sei, você já ouviu falar muito desse conceito, mas conseguiu pôr em prática? É aí que mora a maior dificuldade de dezenas de trabalhadores. Planejar é fundamental para garantir o pagamento das contas sempre em dia,
e possibilitar também guardar uma graninha para caso de alguma emergência e não ter que passar tanto sufoco. É o que explica Rafael Andrade, administrador de empresa e assessor de investimentos. Hoje, 80% das pessoas no Brasil não têm planejamento nenhum financeiro. Não fazem, muito porque não conhece, não sabe como fazer. Então, é importante para você prever coisas que possam acontecer no seu dia a dia, que não está no seu, não tá no normal, na rotineira do dia, e coisas que você pode buscar como objetivo de algum sonho, alguma casa própria. Então, planejamento é importante em tudo na vida. O assunto rendeu também no portal RCN67. Em uma enquete, 7 em cada 10 internautas admitiram possuir alguma conta em atraso nesse início de ano. Mas e aí, por onde começo? Primeiro precisa saber aonde você está gastando dinheiro. Depois, cortar aqueles gastos necessários. A gente fala que é os ralos, né? A gente tem um dinheiro que a gente gasta e não sabe onde gastou no final do mês. Primeiro você saber isso, beleza? Chegou num valor que você vai ter. E com esse valor, é possível você quitar essa dívida, tentar renegociar e quitar essa dívida? Se for, beleza. Se não for, vai no banco e tenta renegociar com juros mais baixos. Ah, se não é possível ainda, o que você vai fazer? Vai ter que se fazer de algum bem, vender alguma coisa ou alguma renda extra para você conseguir suprir isso. Mas você precisa parar tudo que está fazendo agora, parar de consumir e resolver esse problema da dívida. E por falar em começo de ano, os tradicionais impostos podem ser os vilões para muitos trabalhadores. E muita gente se questiona, pago à vista e garanto desconto ou pago parcelado para não passar sufoco? Aí vai também do perfil de cada um. Se você se planejou para o IPVA, para tudo ano que vem, perfeito, já, provavelmente você já foi dividiu em 12, já foi fazendo uma parcelinha para chegar lá em janeiro, fevereiro, ter esse dinheiro para pagar isso. Se não fez esse planejamento, se tá para pagar ali, vai, o que compensa? Se você tem o dinheiro para quitar à vista, não vai apertar você nas suas despesas mensais, compensa pagar à vista, desde que esse dinheiro que você vai pagar à vista não tenha um retorno maior do que o desconto dos juros. Então, é uma conta que a gente precisa fazer. Ah, se eu tenho um dinheiro aplicado, o desconto que eu vou ter no IPVA é maior do que os juros que eu vou ganhar na aplicação. Então, faz sentido você optar pelo que você vai ter maior desconto ali. Agora, se não, às vezes você vai investir na sua própria empresa, o cara é empresário. Então, a empresa ele consegue um retorno muito maior do que o desconto do IPVA. Parcela, que é o custo de oportunidade que a gente chama dentro do mercado de investimentos, trabalhar com dinheiro de terceiro, que é mais barato que o seu próprio dinheiro. Anotou tudinho? Para 2022 ser um ano de menos apertos, planejar é a palavra de ordem. É, minha gente, não tá fácil não, viu? Tá fácil não. O custo de vida tá muito alto também, vamos ser realistas, né? Organizar as finanças de acordo com o que você ganha e com o custo que tá o mercado, a luz, a água, o telefone, o transporte, a gasolina, é quase que fazer mágica, né? Não tem jeito. Tem que se organizar? Tem. Tem que fazer sacrifícios? Infelizmente. Porque o custo de vida tá altíssimo, tá? Não tá fácil não. Inclusive, o número de pessoas endividadas na primeira quinzena do ano quase atingiu o total de pessoas com nomes inscritos no SCPC durante todo o mês de janeiro de 2021. Isso só fazendo uma comparação do ano passado para cá, tá bom? A Day Oliveira traz informações sobre isso na reportagem. Início do ano é a época em que todos fazem muitos planos, novas metas, novos caminhos para trilhar. Muitos só querem esquecer acontecimentos do ano que passou, mas o que não dá para se livrar são as dívidas que ficaram. Em Três Lagoas, para muitos o ano já começou com essa pendência para resolver. Somente na primeira quinzena deste ano, 121 pessoas estão com seus nomes inclusos no órgão de Serviço Central de Proteção ao Crédito, o SCPC, um montante de R$ 138.591. Em janeiro do ano passado, o valor acumulado em dívidas de pessoas com nomes inscritos no SCPC era de R$ 291.710, com 151 pessoas endividadas. E só nesses 13 dias de janeiro, quase que se alcançou a totalidade de janeiro de 2021. Geralmente o maior pico de compra são as festas de fim de ano, né? Então o pós dessas festas, dessa época de comemorações em que as pessoas compram mais, aí tem-se um aumento dessa negativação.
janeiro e fevereiro, porque às vezes as empresas esperam um período aí, né, de uns 30, 45 dias para efetuar a negativação. O ano de 2021 terminou com quase 3 milhões de dívidas geradas aqui no comércio de Três Lagoas, de pessoas que tiveram seus nomes inscritos no órgão SCPC. Isso tudo reflexo da retomada da economia com a flexibilização por conta da redução de mortes e casos no ano passado. E nós podemos entender que foi uma retomada da economia, né, das pessoas estarem retomando o consumo, né, voltando às suas compras, né, e em alguns casos onde há uma discordância aí nas contas e as pessoas, infelizmente, se tornam inadimplentes e aí ocorre essa negativação. De janeiro a dezembro do ano passado, 3.087 pessoas tiveram seus nomes inscritos no SCPC. O ano fechou com um acúmulo de R$ 2.951.741 em dívidas. 1.710 pessoas conseguiram regularizar as pendências e tirar o nome da negativação. Nós temos uma grande busca das pessoas estarem se regularizando. Isso a gente vê constantemente, nós somos procurados aqui no nosso atendimento ao balcão, as pessoas buscam, procuram estar acertando as suas dívidas, estar limpando seus nomes e prosseguir da sua vida de forma normal, né? Comparando o ano de 2021 com 2020 e 2019, o ano de 2020 foi o mais crítico em valor, com R$ 6.632.410 em dívidas, 2.704 pessoas negativadas. Já 2019, de janeiro a dezembro, foram R$ 2.766.130 em dívidas geradas no comércio, com um número elevado de pessoas negativadas, 5.258 pessoas. 2019, ele foi um ano onde as pessoas vinham num fluxo normal da economia, né, vinham consumindo, então teve-se um aumento mais considerável da negativação. A gerente executiva da Associação Comercial explica que muitos comerciantes evitaram a inclusão dos nomes de pessoas com dívidas no SCPC, em compreensão ao momento de crise na economia. Essa época de pandemia, essa época de dificuldade, então muitos até evitaram de chegar a esse ponto, né? Tentaram de uma forma mais amigável a negociação, né? Deixaram assim para o último momento, para quando realmente não tinha mesmo como, mais nenhuma forma de se resolver aquela pendência, né? Então, houve essa compreensão, a gente percebe por parte dos empresários do comércio. E olha, vem para cá que eu quero aproveitar para te dar um recado justamente para você conseguir economizar nesse começo de ano. Aí a gente sabe que tem que comprar o material da criançada, né? Então, para você que precisa então comprar todo o material escolar, na Loja Giga você encontra a maior variedade com os melhores preços em material escolar. Antecipe sua compra, assim você consegue economizar ainda mais. Antecipe então as suas compras de material escolar na Giga, minha gente. Sua lista completa para voltar às aulas você encontra na Giga. Confira algumas ofertas que nós separamos para você. Você vai encontrar, por exemplo, mochila infantil da marca Rio de Ouro de R$ 34,99. Calma que tem desconto especial para você que assiste o TVC agora. R$ 24,99. Caderno de desenho, caligrafia com capa dura 60 folhas, somente R$ 99. Massa de modelar com 12 unidades, marca Acrilex, apenas R$ 5,99. Também tem giz de cera, 12 cores, também R$ 5,99. Essas e muitas outras ofertas você só encontra na Giga. A Giga ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Olha que demais! É isso mesmo, minha gente. Tudo em 12 vezes, nada de acréscimo, nada de juros nos cartões. Vem pra Giga você também. Rua Doutor Munir Tomé, 451, esquina com Antônio Trajano dos Santos. Bem no centro da cidade, no coração de Três Lagoas. Giga, meu povo, a gigante do celular, com preços e condições
imbatíveis e inconcorríveis, porque a concorrência não está conseguindo chegar nem perto das promoções que a Giga tem para você. Vá lá conhecer, vá conferir essas e muitas outras na Giga. É volta às aulas, Giga, meu povo! E agora, meu diretor, estamos tudo certo? Estamos tudo... Vamos para o intervalo. Vamos para o intervalo. A pessoa quer falar com a Dai, que tem todas as informações, a polícia chamou ela para a perícia lá dentro da casa. Ah, entendi. Olha, minha gente, o diretor acabou de passar informações para mim. A Dai Oliveira já está no local onde o corpo desse idoso de 83 anos foi encontrado. Ela já tinha tem as informações, tinha até uma pessoa que ia entrar ao vivo com a gente para falar com a gente, para dar entrevista. Só que nesse momento, a perícia que está no local onde o corpo desse idoso foi encontrado chamou essa entrevistada justamente para passar as informações do que teria acontecido. A gente vai para o intervalo. No próximo bloco, já no início do segundo, do próximo bloco, então a gente volta com a Dai Oliveira, lá da Vila São Jorge, onde esse corpo foi encontrado. Um idoso de 83 anos. Imagens da rua Paranaíba nesse momento, então, para a gente fechar esse bloco. Em Três Lagoas, a temperatura hoje está na casa dos 33 graus. Não sai daí, é coisa rápida, a gente volta já já. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix. Solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasqueu na obra. Churrascão da Cultura. Estamos de volta, minha gente. Vem comigo, porque agora sim a Dai Oliveira já está posicionada lá, diretor. Dai, o que, que você tem de informação para a gente em relação a esse caso desse idoso encontrado sem vida aí na Vila São Jorge? Oi, Rude. Olha, chegamos aqui, estamos no bairro Vila São Jorge, Avenida Baldomero Leituga. Ao meu lado, a sobrinha do senhor que foi encontrado, o senhor Checundino Rodrigo, tá? Dona Margarete foi quem encontrou. Dona Margarete, bom dia. Meus sentimentos, primeiramente, toda a equipe TVC agora. Como que aconteceu? O que aconteceu? É, como eu trago a comida dele todos os dias às 10 horas, porque ele almoça cedo. E eu cheguei aqui, né? Estou até de pijama. E estava fechado, aí eu abri, chamei ele pela janela, a janela estava um pouquinho aberta. Ele não respondeu, aí eu abri a porta. Quando eu peguei na mãozinha dele, já estava morto. Já. Aí eu acionei a polícia. Ele tinha algum problema de saúde? Não. A pressãozinha alta. É. Mas... A senhora chamou a perícia para... Chamei o SAMU, chamei tudo. Fiz tudo dentro da... Né? Como manda.
Mas tem alguma outra suspeita? A senhora acredita que foi uma morte natural? Não tem suspeita nenhuma. Porque, na verdade, ele vomitou, engasgou. Não tem suspeita nenhuma. Dona Margarete, eu imagino que é muito difícil, né? Porque vem em dias comuns para tentar falar com o tio, trazer a comidinha dele. Todo dia eu faço isso, fazia. Tá? Certo. E agora a senhora acompanha, né, faz os policiais nesse trabalho de perícia, né, justamente a funerária chegou aqui, né, mais uma vez, meus sentimentos para a senhora, tá, meu, de toda a equipe, tudo de bom para a senhora, ele morava sozinho, como que fica agora a situação? Não, agora a casa é minha, né, agora é tocar o barco, infelizmente não aconteceu, eu pude cuidar dele, eu cuidei, tá? Não tenho dúvida de que a senhora cuidou muito bem, dona Margarete, muito obrigada. Tá? Deus abençoe. Deus abençoe a todos nós. Amém, dona Margarete, amém. Rude, estamos aqui no local, vou pedir para o nosso cinegrafista, na medida do possível, mostrar. Nós temos a Polícia Militar, que está ali ao meu lado esquerdo, né? Que imediatamente vieram até o local assim que a dona Margarete acionou. A Polícia Civil também está aqui presente. Pouco mais de 2 minutos, a funerária chegou aqui para fazer a retirada do corpo, né, o encaminhamento correto para todo o exame de corpo e delito. Os delegados continuam, tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil, continuam dentro da residência, né, apurando, fazendo todo esse trabalho. E não tem, como a dona Margarete falou, a princípio, nenhum outro tipo de suspeita. Né? Acredita-se que foi uma morte natural. Infelizmente, o senhor veio a falecer, esse senhor de 83 anos, então esta é a situação aqui no bairro. A gente pode ver aí na tela, ó, que tem a equipe da perícia, está aparecendo a viatura da perícia neste momento, né? Alguns vizinhos saem para fora, como é de praxe, ficam assustados para saber o que está acontecendo. Então esta é a situação aqui no bairro Vila São Jorge, Avenida Baldomero Leituga. Um fato infeliz, mas infelizmente, né, é o caminho da vida. Ciclos, né, se iniciam, se encerram, e esta é a situação aqui do bairro. Se tivermos mais informações, né, eu aciono você aí do estúdio também, pode nos chamar, que estaremos a postos, estaremos prontos para passar a informação à população de Três Lagoas. Ô Dai, obrigado, viu? Só destacando, tá, minha gente, por que que tem ali a Polícia Militar, a Polícia Civil, a perícia está no local? Porque como o corpo foi encontrado sozinho dentro de casa, num primeiro momento, toda morte ela é tratada como suspeita, né? Nesse caso aqui, quando um corpo é encontrado, a perícia tem que ir no local até mesmo para saber as condições em que esse corpo foi encontrado. Ah, o médico, acredito que foi o médico legista, vai fazer então a apuração da causa da morte, vai indicar o que pode ter acontecido, até porque, logicamente, esse é o trabalho da polícia, esse é o trabalho da polícia científica que faz então essa investigação. Todo corpo, quando é encontrado, a polícia, o ML e a polícia científica precisa ir até o local, fazer as investigações, colher dados, informações, aí sim, para testar se a morte foi realmente natural, né? Ou se então foi uma morte violenta. Nesse caso, ao que tudo indica, pelo menos nesse primeiro momento, a morte foi natural, já era um idoso de 83 anos, mas mesmo assim o trabalho de perícia, né, da polícia científica tem que ser feito até mesmo para não restar nenhuma dúvida, né? Bom, agradeço aí a nossa querida patrulheira da Oliveira que esteve no local correndo atrás da informação para te deixar muito bem informado. Valeu, meu, de coração. Lembrando que nós estamos na internet, tá, meu povo? Acessa aí facebook.com/culturatvc, JP News, compartilha a nossa live para a gente poder também alcançar o máximo de pessoas possível. Também tem o WhatsApp, tá, diretor? Coloca só o WhatsApp aqui para a galera mandar a mensagem para a gente. 992344539. Daqui a pouquinho a Mari Verdão vem com as fotos da galera. Se você já mandou sua foto, fica calmo, fica calmo, calma, que daqui a pouco a gente vai mostrar aqui no nosso telão, beleza? E com as mudanças em algumas regras do E-Social para este ano, o Sebrae de Três Lagoas vai promover nesta terça-feira, ó, atenção, hein, uma palestra para orientar as empresas. Vamos ver. O E-Social veio para regularizar e monitorar a forma como as empresas cumprem as suas obrigações.
Trata-se de um sistema informatizado criado pelo governo federal que estabelece a forma como passam a ser registradas as questões trabalhistas, previdenciárias, tributárias e fiscais relativas à contratação e utilização de mão de obra. Desde a sua criação, o sistema digital para armazenamento de dados vem passando por diversas alterações, mas desde o dia 10 de janeiro, ele passou a ser obrigatório para algumas empresas. Com isto, muitas precisam de orientação. A partir do dia 10 de janeiro desse ano, nós tivemos algumas alterações aí, né? E tivemos a obrigatoriedade. Então as empresas, principalmente as micro e pequenas empresas, né, que têm faturamento aí abaixo de 72 milhões, inclusive MEI, microempresa, empresa de pequeno porte, que tem aí funcionários, né, eles são obrigados a estar inserindo alguns eventos e algumas informações sobre saúde e segurança do trabalho dentro do sistema e-social. O evento terá início às 19 horas e será no auditório aqui do SESI. A intenção é transmitir a obrigatoriedade dos eventos no e-social de segurança e saúde no trabalho para empresas de pequeno porte e microempreendedores individuais. A palestrante, né, vem realmente nesse foco de estar orientando o empresário sobre o que é essa obrigatoriedade, né? Quais são os prazos, porque agora tem uma sequência de prazos, uma sequência de documentos que tem que ser providenciados, né? Então vem nesse enfoque mesmo de orientativo, né? A gente tá mostrando para ele e principalmente quais são as penalidades, quais são os riscos que ele tem de não estar cumprindo com essa obrigatoriedade que agora está sendo exigida. E é pensando nesse aspecto, né? Nessa novidade, né? Que está aí na porta dos empresários, é por isso que a gente trouxe essa palestra aí juntamente com esses parceiros, né? Para estar orientando o empresário e falando o que nós, enquanto Sebrae, que o SESI e a Associação Comercial também tem, que pode estar ajudando o empresário nesse momento. Ainda há tempo para fazer a inscrição, que é gratuita e deve ser feita através do telefone 67-3509-1799. Aberta aí para toda a comunidade, mas com grande enfoque mesmo nos empresários, né, e nos profissionais também contábeis, que estão relacionados nesse processo. E as inscrições é feita no telefone da Associação Comercial pelo 3509-1799. Quem tiver interesse, só está entrando em contato com eles, está fazendo sua agenda, dando sua vaga. Agora, minha gente, deixa eu fazer uma pergunta para você. Você está sabendo que vem aí um dos maiores, se não o maior festival de hambúrguer de todo o Mato Grosso do Sul? E quem sabe até um dos maiores do Brasil? Pois é. E presta bem atenção, porque a TVC HD tem muitos ingressos para você, para o Festival Lendário Burger, um presente nosso para você. Para participar, você vai fazer o seguinte, vai mandar uma selfie assistindo o programa TVC Agora, vai chegar na frente da TV, vai tirar uma selfie e mandar via WhatsApp para cá, 992344539. Quando você mandar essa foto, você vai dizer o seguinte: Rude, eu mereço ir neste festival porque... Aí você me responde, ok? Estou aguardando a sua mensagem no nosso WhatsApp. Consegue colocar o WhatsApp aqui, diretor? Aqui, o nosso 992344539, para o pessoal mandar mensagem a partir de agora, porque eu já estou esperando e a Mário Verdão já está ali prontinha também para receber essas fotos, beleza? São muitos ingressos durante toda a nossa programação. Não perca tempo, mande agora mesmo, tá bom? Quando você mandar essa foto, você vai receber também um link. E nesse link você preenche com todos os seus dados. Coisa rápida, muito rápido mesmo. Vai ter ingresso aqui no TVC Agora, no RCN Notícias com a Ana Cristina. Também tem ingressos no programa Casa é Sua com Tati Simon, no RCN Esportes com Israel Espíndola, em toda a nossa programação, minha gente. Não perca tempo, então. Concorra, manda sua foto pra cá agora mesmo, 992344539, assistindo ao TVC Agora. Festival Lendário Burger, promoção Grupo RCN de Comunicação e TVC HD. E pro final de semana, calma, tá muito longe ainda. Primeiro vamos saber como que fica o tempo agora. Pra segunda, pra terça, a gente tá vendo aí a temperatura meio elevada, tá meio abafado, mas está meio nublado. Como será? Será que vem chuva? Será que o sol vem de rachar? Previsão do tempo é com a minha querida Kelly Martins. A semana...
semana começa com sol brilhando aqui em Três Lagoas e com a temperatura chegando aos 25 graus já às 6 horas da manhã. É o que foi registrado hoje pela manhã aqui em Três Lagoas nesta segunda-feira. O céu parcialmente com nuvens e a temperatura pode então chegar a 36 graus com sensação térmica de 38 na tarde desta segunda-feira. O Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima explica que este calor todo é devido à atuação de um sistema de alta pressão e uma massa de ar quente que está sobre Mato Grosso do Sul. Por isso, então, as temperaturas estão em elevação em praticamente todas as regiões do estado. Com essa onda de calor no verão, a possibilidade de pancada de chuva hoje à tarde também aumenta e pode chover aqui em Três Lagoas e em todos os municípios da região leste do estado. Para terça-feira, a previsão de chuva já diminui e o tempo ficará abafado e quente. Vamos saber então como é que fica aqui no nosso painel os municípios da região leste do estado? Olha só, Três Lagoas amanhã pode ter uma temperatura mínima de 22 graus com uma máxima de 34. O município de Paranaíba, mínima de 20 e também uma máxima de 34 graus. Aparecida do Taboado, mínima de 22 com uma máxima de 31. O município de Inocência também a máxima de 31 graus e temos aí Água Clara podendo registrar uma máxima de 34 graus. Percebemos então que amanhã também vai ser mais um dia bem quente, abafado. Pode sim acontecer algumas pancadas de chuva nessas regiões, justamente por estarmos no verão e estar essa massa de ar quente sobre o estado. Mas é claro que logo após a chuva, o tempo volta a ficar quente e bem abafado. Vamos saber então como é que está lá fora neste momento, aqui em Três Lagoas. Você que está nos acompanhando pela TVC, canal 13.1, também pelas redes sociais, pelo nosso portal RCN67, vê aí imagens da rua Generoso Siqueira, bem no centrão aqui de Três Lagoas, o céu aí parcialmente coberto por nuvens, indicando que pode sim então ter uma probabilidade de chuva no período da tarde, mas olha só a temperatura, 33 graus no início desta tarde aqui em Três Lagoas, podendo ser mais quente lá para o meio da tarde, viu? Então você que nos acompanha, é importante manter a hidratação já no início dessa semana, porque como nós já dissemos aqui no TVC Agora, poderá ser o verão mais quente dos últimos anos em Mato Grosso do Sul. Continue com a gente, não saia aí não, vamos rapidinho para um rápido intervalo e voltamos já já. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. RCN Sports. Ainda hoje, meio-dia e meia. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Chegou o momento do esporte, meu povo. É com ele, Israel Espíndola, que traz os destaques do RCN Esportes daqui a pouquinho, depois do TVC Agora. Fala, meu nobre Rude, meus amigos aí de casa. Ah, já, ó, boa tarde, né? Meio-dia, daqui a pouco tem RCN Esportes aqui na sua TVC. Vamos falar da rodada da Copinha, porque hoje é as oitavas de final e é mata-mata. Ó, o Santos já está classificado para as quartas de final. Lembra da novela do Djokovic? Aquele atleta número um do tênis que não quis tomar a vacina contra a Covid? Pois é, foi deportado da Austrália. Além de tudo isso, vai perder, ó, bilhões de dólares porque as patrocinadoras não querem se associar à imagem aí do atleta que não quer tomar a vacina. Que coisa, hein? Ah,
Na última sexta-feira, teve um medalhista olímpico, isso mesmo, medalha de bronze em Tóquio, aqui em Três Lagoas, e a gente bateu um papo com ele muito bacana sobre a natação. Então se liga, 12h30, aqui na sua TVC HD, tem RCN Esportes. Dinho com o TVC agora, então você não pode perder, hein? Daqui a pouco, RCN Esportes. Muita notícia, informação, descontração daquele jeitão popularzão de fazer o esporte, que assim é a característica da TVC HD, né, meu povo? Olha, vamos agora ao vivo com a minha querida Dai Oliveira. Ela já está no jeito aqui, já está posicionada, porque agora é oficial, né, Dai? Carnaval cancelado em Três Lagoas. Isso mesmo, Rude. Oficial. A gente já havia trazido essa notícia, a manifestação do prefeito, né, algumas semanas atrás, em relação às festas de carnaval aqui no município, que ele já gostaria que não acontecesse. E hoje foi publicado oficialmente, então, um decreto dizendo, né, desta proibição, tanto das festas que seriam, né, que poderiam ser realizadas pela Prefeitura de Três Lagoas, não serão. E, inclusive, neste decreto, ele prevê a penalização de empresas, instituições, pessoas que se aglomerem, que façam festividades entre os dias 25 e dia 5 de março, alusivas referente à data de carnaval. Pode ser penalizadas, cometer infração de medida preventiva sanitária em relação a essas doenças, né, gripais aqui do município, influenza H1N1, influenza H3N2 e principalmente a Covid-19 aqui no município. Então, este decreto está publicado no Diário Oficial da Somaçu, dos municípios do estado de Mato Grosso do Sul. A verba que seria utilizada para essas festividades, ele vai utilizar justamente para medidas preventivas aqui do município, medidas sanitárias para melhor proteção dessas doenças aqui no município de Três Lagoas e também para reduzir a fila de pessoas que precisam fazer cirurgias eletivas aqui no município. Então, o dinheiro será revertido para a saúde, haverá esse melhor investimento aí, então canceladas as festas. É muito importante, né, se atentar a este decreto, porque haverá fiscalização durante esses dias de carnaval aqui no município. Então, quem desobedecer a essas regras poderá ter penalidade civil. Eu volto com você aí no estúdio, Rude. Obrigado, viu? Tá aí dado o recado. Então, assim como outras cidades, Três Lagoas também aderiu ao cancelamento do carnaval, né? E assim está acontecendo aos poucos em muitas outras cidades, capitais, cidades tradicionais que têm o seu carnaval tradicional, também estão aderindo a esse cancelamento justamente para evitar essa aglomeração excessiva e a disseminação e a contágio do coronavírus, que tem a Omicron aí agora altamente contagiosa, e também agora H3N2. Meu povo, deixa eu falar para você que precisa de um tratamento oftalmológico especializado, mas aquele que é top de linha mesmo, top de mercado. O que há de mais moderno você encontra aqui, ó, no Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora, que conta com essa grande novidade para você. Não perca tempo e vá conhecer agora mesmo o novo Centro de Oftalmologia, uma clínica ampla, com estrutura completa, equipamentos tecnológicos, moderníssimo, sem falar da equipe altamente qualificada. Nós estamos falando do Hospital Auxiliadora, meu povo. 102 anos de história, 102 anos de cuidado com você, com a sua família, com seus amigos, com o Três Lagoense, 102 anos de cuidado com a vida. Então, quando você precisar de um hospital que é referência, tá aqui, ó, Hospital Auxiliadora, contando com este centro de oftalmologia extremamente moderno, novo, climatizado, equipado, com tudo o que você precisa, tudo e um pouco mais. Vá lá conhecer Hospital Auxiliadora, ali na Rosário Congro, 1533, Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Caso você queira tirar alguma dúvida, ainda tem telefone para você ligar, 2105-3100. Ainda bem que a tecnologia não nos permite sentir odor. Por um lado, é bom, né? Porque muita gente fala que seria bom sentir cheiro quando você vê uma coisa boa assim na televisão, né? Mas nesse caso, sorte sua que não é permitido, nem pela TV, nem pelo rádio, porque a situação lá na rua Elton Silva, no Jardim Carandá, rapaz, tá feia a coisa por lá, viu? Esgoto tá aflorando nas calçadas e também no meio da rua. Vamos lá, Israel Espíndola, conta pra gente.
As imagens foram feitas por moradores no Jardim Carandá. O esgoto está aflorando em calçadas e escorrendo em via pública. O problema acontece na rua Welton Silva Filho. Emerson mora no local há mais de 10 anos, viu de perto o progresso chegar no bairro e com ele o problema. Bom, devido ao serviço foi feito da Sanesudo de colocar o esgoto e eles pediram para os moradores não ligarem o esgoto, que não estava finalizado, mas infelizmente a população foi e ligou. Segundo a Sanesu, a gente conversou com eles, estava aqui na rua, porque eles não finalizaram o esgoto. Eles não têm aonde jogar esse esgoto. Estão finalizando, resolvendo o problema para depois avisar para poder ligar. Mas infelizmente a população tem alguns pessoal que ligou e a gente está arcando as consequências com quem ligou, né? O problema aqui no Jardim Carandá, principalmente na rua Welton da Silva, é conforme o morador disse, as ligações irregulares. Isso porque o sistema de esgoto não tem para onde escoar e com isso ele começa a aflorar nas calçadas e também nas vias públicas. A situação piora em dias de chuva e nos finais de semana quando os moradores estão em casa. Quem reside de frente para o problema pede por ajuda. Sanesu veio, viu o problema, mandava o caminhão da fossa vir limpar, de hora em hora vinha limpar. Ficou quase 30 dias desse jeito, depois eles pararam, agora ninguém vem mais aqui, ninguém vem limpar, não vem nada. A gente que estão ligando, fazendo denúncia, pedindo para que eles resolvam o problema para a gente. Está difícil ficar aqui na frente da casa da gente. A Secretaria do Meio Ambiente também foi notificada do problema e por mensagem no WhatsApp informou que a Sanesu precisa identificar quais casas fizeram a ligação de forma irregular. Só que, infelizmente, só a Prefeitura e a Sanesu têm o poder de fiscalizar quem foi que ligou e notificar e pedir para desligar para acabar com esse problema. Enquanto isso, tem que aguentar o seu odor, que é fortíssimo. Enquanto isso, a gente tem que aguentar. E conta com a colaboração de vocês aí para poder ajudar a gente a sanar esse problema o mais rápido possível. É, a gente torce, então, que esse problema seja sanado, porque ninguém merece viver no meio da fossa, né? Para não dizer outra coisa. Então, logicamente, a gente encarecidamente pede o bom senso, né, dos profissionais da Sanesu, que sempre, com a maior presteza que tem com a gente aqui, atendem a população. Sempre que a gente mostra um problema, algo que está dando errado, eles rapidamente, prontamente, correm até o local e fazem, então, a manutenção. Então, a gente faz esse apelo mais uma vez aí aos trabalhadores da Sanesu que façam essa fiscalização, identifiquem essas residências sem ligação com a rede de esgoto, com fossa interna, alguma coisa do tipo, que faça a notificação, então se peça para que faça a ligação corretamente, né, para não viver nessa situação aí. Olha, ô Mateuzinho, dá tempo de mostrar uma foto da galera aqui? Dá tempo? Então vamos lá. Mário Verdan, a nossa querida digital influencer, nossa social media, o que eu posso chamar também? Blog. Blogueira. Agora Mari, BBB. Vai começar hoje, né? Hoje. Meu Deus do céu. Agora aguenta, dona Mari Verdan. Marizinha, tem foto? Temos foto. Vamos lá, então. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Olha aí. Esse daí é o Bruno do Jardim, do Jardim Alvorada. Ele tá ligado aqui no TVC e ele tá doido pra ganhar o ingresso do também, lendário, imagina, tá? Um hambúrguer. Pois todo é. Lá. Então já mandei o link lá. Rapaz, até eu queria ganhar um ingresso desse. Não me deram, hein? Nem me ofereceram ingresso, ó. Show. Já chorando. Ah, quem não chora não mama. Chora, né? Dois, então. Quem não chora não mama. Né? Quem mais? Próximo aqui, vamos ver. É o? Esse, deixa eu pegar aqui, porque eu mandei de novo pro Mateuzinho. Esse daqui é o Cristiano Barbosa, ele é lá do Residencial Ema, do Jardim Carandá. Ema, todo mundo lá do Ema. Um abraço, meu querido, tamo junto. Próximo. Olha essa lindona. Araceli. Araceli, beijo. Um beijo, também já tá participando, já mandei o link lá pra ela, só legal. Preencher tudo certinho. Boa sorte. Manda foto, meu povo. Manda foto pra concorrer ao ingresso aí pro lendário Burger, hein? Festival bacana. Tem mais? Ó. Acabou? Acabou, né? Então tá bom. Daqui a pouco a gente mostra mais no próximo bloco, tá bom? Não esquece de mandar 992344539. Manda foto pra cá, preenche o cupom, o virtual, né? E aí, quem sabe você vai entrar por nossa conta lá no lendário Burger. Intervalo e a gente volta... Já, já. Agora.
Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente. Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. Amor Saúde. Quem ama, cuida. Qualidade de vida também passa pelo seu bem-estar. E para estar bem, o seu sorriso deve estar em dia. Para voltar a sorrir, a Hora Única cuida de você do começo ao fim, oferecendo todos os tratamentos no mesmo lugar. Desde uma limpeza até implantes com a máxima qualidade e segurança. A Hora Única conta com um time de especialistas pronto para te atender de uma maneira diferente, humanizada. Equipamentos modernos como raio-x panorâmico digital e a até centro cirúrgico especializado. Por isso que eu escolhi a Hora Única para cuidar do meu sorriso. E nós queremos cuidar de você também. Hora Única Implantes. Você pode e merece melhor. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrasco na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasco na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar, qual rádio você ouve? Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasco na obra. Churrascão da Cultura. Minha gente, para tudo que você está fazendo, porque a partir de agora começa o Desafio Honda. Se você se cadastrou, se prepara, porque a partir de agora eu posso te ligar e você entra ao vivo. E hoje valendo R$ 1.080. Antes disso, vamos ver o recado da Honda. Quase 40 anos no mercado, a Moto 3 concessionária autorizada da Honda é referência quando o assunto é compra e venda de motos novas e seminovas. A Moto 3 também possui a maior oficina especializada da região, com mecânicos treinados pela fábrica e produtos originais Honda. Isso sem contar na boutique de roupas e acessórios que você só encontra aqui. Faça parte da nossa família. Seja a Honda Moto 3. Vamos lá, então. Se você ainda não se cadastrou, esse é o momento. O WhatsApp está aqui para você, ó. Anote 996927362. Repito para você, 996927362. Manda mensagem via WhatsApp, não adianta ligar. Tem que só mandar o seu nome completo e o seu bairro. Pronto, você entra aqui comigo ao vivo se você for sorteado. E quem sabe se acertar a placa, que está faltando somente dois números. É isso, meu diretor? Estão faltando dois números só, né? Dois números. Olha, seguinte, 992-9692-7362. Você vai mandar mensagem para cá com seu nome completo e o seu bairro. Pronto. Se você for sorteado, você entra ao vivo aqui comigo. Acertou a placa, leva a grana todinha para casa, sem desconto nenhum. E sem falar que também o seu cadastro aqui é gratuito, não precisa pagar nada não, tá bom? R$ 1.080, Desafio Honda. Deixa eu saber quem está ao vivo comigo. Alô? Alô? Oi, quem fala? Michael. Oi, Michael, tudo bom, meu irmão? Como que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Você mora em que bairro? Moro no Vila Verde. Vila Verde, um abraço pra toda a turma da Vila Verde, tá bom? Tudo, obrigado. Tamo junto, tamo junto. Cara, você já viu, não sei se você tá conseguindo acompanhar aí, nós já conseguimos revelar dois números. Sim. Faltam somente dois.
Se você acertar, você leva R$1.080 para casa, tá bom? Opa, tá bom. Tô torcendo por você, porque eu até sei, porque eu imagino que se você ganhar, você vai fazer um churrasco bacana e você vai me chamar. Opa, sempre. Nem que eu passe aí para levar uma quentinha para casa. Nem que eu levar uma marmitinha. Vamos lá, Maicon da Vila Verde, certo? Vamos lá, meu irmão. Dois números apenas. Um já está garantido, o 5 já está garantido, agora falta aqui o terceiro e o quarto. Vamos para esse aqui, o terceiro número, na sua opinião, é qual? Zero. Zero, vamos lá, produção. 1, 5, 0. E o último, quarto número? 6. 6. 1506, 1506. Atenção, produção, soltam os tambores, porque a partir de agora eu quero saber. TVC... 1506, essa é a numeração da placa da Honda Moto 3 valendo R$1.080. Não foi dessa vez, Maicão. Poxa vida, hein, meu? Não, tá bom. Cara, obrigado pela sua participação, tá bom? Um forte abraço pra toda a sua família. Eu acredito que você não esteja sozinho assistindo a gente, né? Sim, legal, manda um abraço pra todo mundo, beleza? Obrigado, até a próxima. Abraço, fica com Deus. Pois é. Gente, não foi dessa vez, mas o desafio continua e dessa vez R$1.100, porque acumulou de novo, acumulou mais uma vez, R$1.100. Como nós estamos de tempo, meu diretor? 15 segundos. Tá bom, 15 segundos. Amanhã a gente mostra a foto da galera que mandou aí depois. Muito obrigado, fiquem com Deus. Amanhã, 11 horas da manhã, tem mais TVC Agora para você na sua TVC HD. Valeu, tchau, tchau. Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano 542, Centro.